rolar promoção de verdade aqui, promoção de Natal aqui no Eletro Mateus. Durante toda essa semana aqui, muitas ofertas para você aproveitar. Temos aqui, ó, nossa loja aqui, refrigerador com preço promocional a partir de R$ 1.999, parcelado em 10 vezes nos cartões. Temos também refrigerador Frost Free com capacidade de 375 litros por apenas R$ 3.599 ou 10 parcelinhas de R$ 359,90. Temos também, ó, super promoção cama box casal, cama ortopédica casal, por apenas R$ 499,00. É a super promoção de Natal aqui do Eletro Mateus. Isso e muito mais aqui em nossa loja. Vamos conferir mais oferta aqui em nossa loja para que você vai poder aproveitar durante toda essa semana. Vem comigo. É isso aí. As promoções de Natal aqui não param. Olha só. Temos aqui, ó, essa super promoção aqui. Smart TV Samsung por apenas 10 parcelinhas de R$ 209,90 de 43 polegadas. Temos também essa super Smart TV da marca AOC de 43 polegadas por apenas R$ 1.899. Temos também, ó, TV Aiva 32 polegadas Smart em HD por apenas R$ 1.399 ou 10 parcelinhas de R$ 139,90. Temos também, ó, TV Samsung 32 polegadas com super promoção de R$ 1.399, promoção de Natal aqui no Eletro Mateus. Você também que está procurando um som para fazer a sua festa agora de final de ano, olha só, nós temos aqui, ó, caixa de som de 1000 watts de potência por apenas R$ 1.099. Temos também essa outra caixa aqui, ó, de 2000 watts por apenas R$ 1.999, tudo parcelado em 10 vezes sem juros. Temos também caixa amplificada aqui, ó, Unvox, de 850 watts por apenas R$ 899,00. Temos essa caixa Unvox também, da marca Unvox, por apenas R$ 649,00 de 550 watts. Isso e muito mais aqui em nossa loja. Você vai também conferir, ó, nós temos também com a super promoção em central de ar Samsung inverter de 9.000 BTUs por apenas R$ 1.899 e de 12.000 BTUs por apenas R$ 2.199. As ofertas aqui não param, como eu falei para você, olha só. Estamos também com essa promoção no ventilador Delphos, Mallory Delphos, por apenas R$ 189,90, um ventilador de pé por apenas R$ 189,90, parcelado também até 10 vezes sem juros. Nós estamos com essa super promoção também aqui, ó, de ventilador 40 cm da marca Arno, por apenas R$ 129,90. E temos esse ventilador da marca Mallory, 30 cm, por apenas R$ 89,90. Muitas ofertas de Natal aqui em nossa loja, que você vai poder aproveitar durante toda essa semana e parcelar as ofertas em até 10 vezes sem juros em todos os cartões, ou se preferir, em até 24 vezes no nosso carnê. É o Eletro Mateus, preço baixo de verdade, promoção para você aproveitar. Eletro Mateus, tudo para fazer você feliz.